3. Você não pode ficar aqui. Você pode ficar de castigo. Não é? Até na pequena. Olha, ligando pra você. Eu não quero não.
eu vou botar o trem de castigo dele. Vou ligar pra vovó dele. Alô? Alô, sou eu, vó. É o Davi falando de dupla. Eu quero conversar com os amigos de vocês. Tá, beleza. Deixa eu ver.